Hoje é o nosso primeiro dia de aula. Nós estamos animadas para encontrar as amiguinhas, mas também meio tristes, porque as séries acabaram e eu queria ficar mais com a mamãe. Eu também. Ah, eu também. E nós vamos mostrar tudo do nosso primeiro dia de aula para vocês. Já deixa o seu like e acompanhe o vídeo aí. A noite vai brilhar, a noite vai brilhar, a noite vai brilhar, e a noite começa a brilhar. Um banho gostoso pra chegar cheirosinha na escola. Esses laços nós ganhamos no nosso encontrinho no aeroporto de Recife. E nós amamos. E nós vamos usar um deles no nosso primeiro dia de aula. Mas qual deles? Pode ser esse daqui que é bem colorido. É. Espera que antes eu tenho que me pentear. E eu passar o creme. Eu não tô conseguindo. Mãe, você tem que comprar um creme novo. Tá no finalzinho, né? É, consegui passar um pouquinho. Elas passam o creminho, porque como o cabelo é ondulado, se não passar ele vai ficando armado, né? Armadinho, com um fiozinho em pé no final do dia. Dá uma sacode aí que ele desce. Me dá uma mãozinha. Tá, deixa. Ai, que lindo esse arco. Consegui. Ai, ficou branco atrás. Passou tudo num lugar só, né? Bonita. Tá linda. Vocês tão... Aí nos outros dias vocês usam os outros. É. Esses tênis a gente usou no ano passado, que a gente acha eles muito bonitos. Só que nesse ano a gente quer usar uns tênis mais chaves de colocar, né? Que são esses. Vocês preguiçosas, só pra não ter que amarrar o cadarço. Eu assumo, a gente é mesmo preguiçosa. Ah. Não precisamos falar isso em público, né? E elas calçam um número diferente, né? O meu é 29 e ela 29, porque eu calço maior. A Melissa é um pouquinho mais alta. Não. Acho que ela teria sentido, né? Só no meu que veio. A Melissa é um pouquinho mais alta que a Nicole. Aí o pé também é um pouquinho maior. Já coloquei. Tem que dobrar essa meia aí. Sério? Sério, eu achei. Engraçado, a gente comprou uma que é meia curtinha, essa que é meia grande. A outra é mais fácil. Não, eu tô é. Assim? Pronto. Agora a gente vai almoçar. Vamos lá.
Nós estamos almoçando e já tá quase na hora da escola, então a gente vai ter que almoçar rapidinho. Epa, todo dia ela derruba um garfo no almoço, nunca vi igual. Foi mal. Nós temos preparado o lanche da escola. Vai ser bisnaguinha com requeijão, uma barrinha de banana e eu vou beber uma água de coco. Eu vou preparar um achocolatado. Vai ficar uma delícia. Já tô até com água na boca. Até eu tô com vontade. Eu amo bisnaguinha com requeijão. Muito bom. É uma delícia. E é melhor você preparar no copo e passar pra lá, tá? Verdade. Vou pegar um copo. Ali, ó. Meu Deus, isso não vai dar certo. Ajuda a sua irmã ali. Uau! Aí! Já não bastava no almoço. Agora você. Vai guardando o seu na lancheira mesmo. Ah, é. Tá fechadinho. Eu espero. Ah, viu? Obrigada. Vamos lá, Nini, senão a gente vai se atrasar. Deus, não quero nem ver. Quer que eu faça isso? Não precisa, eu vou tentar. Aí. Muito bem. Pronto. Agora nós vamos passar um gloss de um perfume. Cheiroso, hein? É. Vai usar o mesmo perfume, né? É. E aí a gente tem que sair correndo, senão vai se atrasar, hein? Que essas meninas vaidosas demoram demais pra se arrumar. Eu não posso mentir. Chega de perfume! Ninguém vai aguentar tanto perfume. Agora vamos nessa! Vamos! Calma, deixa eu tomar o perfume. Vamos embora! Vamos! Já chegamos na escola. Vamos lá, vamos entrar. Boa tarde. Aí? Agora nós vamos ser alvo e depois nós vamos falar tudo pra vocês. Mãe! Tchau, meus amores! Tchau, mãe! Eu também, minhas lindas. Tá. Tchau. Nós chegamos da escola agora e foi muito divertido.
Nós amamos rever as amiguinhas e os amiguinhos. E tem 5 alunos novos, 3 meninas e 2 meninos. Foi muito legal brincar com eles. E coloca aqui embaixo nos comentários como foi o seu primeiro dia de aula. E aí, amigas e amigos, gostaram? Então não esqueça de deixar o seu like e se inscrever. E ativar o sininho da notificação para você ficar por dentro de todos os vídeos novos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Férias, porque acabaram!